Olá, muito boa tarde e é com alegria e satisfação que voltamos a falar de esporte aqui na TVE com o TVE Esportes. E essa pandemia do coronavírus já faz meio ano que mudou a rotina de tanta gente. E as pessoas estão em casa se protegendo e não vem a hora de se mexer. Enquanto isso não é possível, a gente vai falando de esportes aqui na TVE, com números, com os resultados e as performances das mais diversas práticas esportivas. E a gente começa falando um pouquinho de futebol. Logo mais às 19h, o Internacional recebe o Atlético Mineiro no Beira-Rio pela 5ª rodada do Campeonato Brasileiro. O tricolor permaneceu no Rio de Janeiro, onde enfrenta neste domingo, às 16h, o Vasco da Gama e em terceiro lugar na tabela. Bom, e o futebol é destaque na agenda do TVE Esportes. E os times gaúchos precisam vencer seus jogos para seguirem vivos na Copa do Brasil. Suspensa pela pandemia, a competição está retornando aos gramados na próxima semana. Nesta quarta-feira, o Juventude enfrenta o América no Rio Grande do Norte. No jogo de ida, disputado em março, em Caxias, deu 1-1. Na quinta, 19h, o Brasil de Pelotas tenta a recuperação diante do Brusque, em Santa Catarina. Na partida anterior, foi derrotado por 1-0 em casa. Às 21h30, em Porto Alegre, o São José terá a difícil missão de reverter a derrota por 2-0 diante do Atlético Goianiense, há 5 meses em Goiás. Boa sorte, Zequinha! Agora, futebol feminino. Nesta segunda, às 19h30, Inter e Flamengo fecham a 5ª rodada do Campeonato Brasileiro Série A1. Como prevenção ao coronavírus, a competição foi interrompida em 15 de março, dia em que o Grêmio aplicou 2-0 no Vitória da Bahia e assumiu a 6ª posição na tabela, com 9 pontos. Com 8 em 8º lugar, as gurias coloradas recebem as rubro-negras na morada dos quero-queros, em Alvorada. O Inter vem de 1-0 com o Avaí Kiderman, de Santa Catarina. Líder do Brasileirão, a equipe de Araraquara, São Paulo, será a adversária seguinte das coloradas no domingo, dia 30, às 15h. Antes, no sábado, tem Cruzeiro e Grêmio, a partir das 17h, em Minas Gerais. Agora, automobilismo. Mais de 70 veículos das classes Super 1A e 1B disputam a primeira etapa da 4ª temporada nacional de Fórmula Turismo, este final de semana em Goiânia, Goiás. 16 modelos de 9 marcas, todos com motor 1.600 cilindradas, buscam um lugar no pódio em 6 provas por categoria, 3 neste sábado e 3 amanhã. A largada contará com 9 pilotos gaúchos. Por causa da pandemia, o campeonato será definido em 4 etapas, todas com transmissão ao vivo no youtube.com/turismonacional.br. Mais esportes neste sábado e domingo ao longo da semana você pode acompanhar em diversas lives via YouTube e Instagram. Neste sábado, o programa Entre Linhas, do jornalista esportivo Felipe Abreu, entrevista o ultramaratonista Carlos Dias, conhecido como o Super-Humano. O papo começa às 16h no Instagram. Às 17h, Mulheres no Tênis de Mesa será o tema do Diálogos TMB. O programa da Confederação Brasileira de Tênis de Mesa no YouTube contará com a participação das mesatenistas Letícia Nakada, Dani Bassi e Michele Couto. Às 19h é a vez de tênis de quadra. O número 1 do Brasil e 63 do mundo, Rogério Dutra Silva, será o convidado do OTD Oficial, live do site Olimpíadas Todo Dia, no Instagram. No domingo, 18h, o programa conversa com o fotógrafo de esportes Rodrigo Bufolin. E na quarta-feira, dia 26, às 19h, acontece a live do projeto Falando de Saúde e Esporte, com o técnico e ex-jogador Dunga. Promovido pelo grupo Oncoclínicas RS, o debate acontece no portal NetGlobe. E as novas tecnologias para transmissões e comunicação online são ferramentas essenciais para a manutenção de programas sociais, como o Instituto Social Pertence, uma entidade sem fins lucrativos que promove diversas atividades culturais e esportivas.
para a socialização de pessoas com deficiência intelectual e seus familiares. E a gente vai conversar mais sobre o Instituto Pertence, conhecer mais sobre o Instituto Pertence com o presidente do ISP, Vitor Daniel Freiberg. Boa tarde, Vitor. Obrigado pela tua boa presença. Boa tarde. Obrigado pelo convite. Obrigado. Bom, Vitor, acho que é interessante a gente conhecer um pouquinho da história do Instituto Pertence, há quantos anos ele já tem, em que período que ele foi, que ele surgiu, e de que maneira, como que ele surgiu. Né? Legal. Então, comemoramos agora, dia 13 de agosto, 9 anos de Pertence. A história começa com a Sarita. Sarita, uma senhora que há mais de 20 anos olhou para o seu aluno com deficiência intelectual e percebeu que muito mais importante do que ensinar que 1 + 1 = 2, de que a capital do Brasil, ela queria ensinar ele a viver, a ter amigos, a dar uma volta na quadra sozinho. Então, o Pertence é um clube de sociabilização e lazer para pessoas com deficiência intelectual aqui em Porto Alegre. E nosso objetivo é proporcionar esse sentimento de pertencer para a pessoa com deficiência e a sua família a partir de cultura, educação, esporte, inserção no mercado de trabalho, entre outros. Uhum. E nesse período você já tem em números, quantos alunos, quantas pessoas já foram atendidas, até em famílias, quantas famílias foram atendidas? Isso, eu falo muito em família, porque o impacto do Pertence, ele não é somente na criança, no adolescente, no adulto com deficiência intelectual, na família como um todo. Então, são mais de 300, 400 famílias que passaram pelo Pertence. Diariamente no Pertence realizamos atividades, são clubes, oficinas, robótica, arte, dança, teatro, música, entre outros, são mais de 13 oficinas, se não me engano, são passeios no final de semana, são viagens para fora do estado. Então, realmente, todas essas atividades têm como objetivo trabalhar autoconfiança, autonomia do jovem, preparar ele para as atividades da vida diária. E é muito legal que o jovem, ele vai contando a sua própria história. E o pilar do esporte, ele é muito importante no Pertence. Os jovens, eles esperam pela oficina de pilates, de artes marciais, de dança, capoeira, funcional. Então são 5 oficinas de esporte. Diariamente nós temos no mínimo uma oficina ligada ao esporte. E nesse período, qual é o retorno que vocês recebem das famílias? Então, o pai, a mãe, os irmãos, as famílias em modo geral. Qual é o retorno que eles recebem? É isso que nos motiva. Uhum. Né? Esse retorno da família, esse sorriso do jovem, esse sonho que a pessoa com deficiência consegue realizar, para nós, esse é o nosso combustível. Então a gente trabalha diariamente para poder criar mais sorrisos e mais histórias. Que num churrasco de domingo, quando o jovem estiver com a sua família, ele também vai poder contar a sua própria história. Fui no jogo do Grêmio, fui no jogo do Inter, joguei futebol com meus amigos. Então, esse é o nosso grande objetivo do Pertence. Sim. Bom, e nesse período de pandemia, como que as atividades estão se desenvolvendo? Como é que vocês se adaptaram a esse período? Então, o desafio foi grande, né? Como todo mundo, no dia 18 de março, paramos com as atividades presenciais, foi um choque, mas imediatamente, em questão de 10 dias, nós criamos, fico muito orgulhoso de falar, nós criamos uma plataforma própria, uma plataforma segura para o nosso público, e hoje em dia realizamos diariamente atividades, todos os clubes, todas as atividades gravadas, atividades ao vivo, leituras, filmes, acompanhamentos individuais, acompanhamentos em grupo. Então o Pertence conseguiu transferir o que era presencial para o virtual com uma qualidade muito boa, e o mais legal é que o Pertence agora não tem fronteiras, porque estamos com jovens do Brasil inteiro, com pessoas com deficiência, podendo aproveitar e tendo uma rotina. Sim. Porque neste momento ficar em casa é muito difícil, mas neste momento ficar em casa com atividades, com uma rotina diária, é muito bom para o jovem, de novo, é muito bom para a família. Mas as atividades, vocês conseguiram transferir elas na totalidade para essa plataforma? Na totalidade. Então, todos os dias eles têm bate-papos, eles têm acompanhamentos, eles têm as oficinas. Oficinas gravadas, então os professores também se reinventaram,
também estão fazendo um trabalho maravilhoso para gravar os vídeos e disponibilizar para o jovem poder ver quando ele quiser dentro da plataforma do Pertence, e também atividades ao vivo, onde a gente consegue ter uma interação. E é muito legal que o esporte ele proporciona isso. E neste momento de pandemia ele continua proporcionando, cada um na sua casa, mas podendo cuidar do seu corpo, cuidando da sua mente e interagindo com os amigos. Maravilha. Bom, e de que maneira o pessoal pode conhecer e também participar do Instituto Pertence? Então, nós temos os canais de comunicação, nossas redes sociais, no Instagram, Clube Social Pertence, o nosso site, clubesocialpertence.com.br, o telefone, eu não sei se vai deixar o telefone, eu falo? Pode, sim. Então, 991769191, que mais? O nosso Facebook. Entrar em contato não é problema. Não é problema. E pode ter certeza que até mesmo neste momento de pandemia vai ser muito bem recebido. A gente chama muito de família Pertence. Todo time Pertence está esperando para sempre receber as pessoas. O TVE Esportes faz agora o intervalo, mas na volta nós temos os destaques da semana e também uma entrevista sobre o circuito Sesc Correndo em Casa. Até mais. Estamos de volta com o TVE Esportes para conferir o que houve de mais significativo no esporte até aqui. Tênis. No último domingo, a brasileira Luiza Stefani venceu a final de duplas do WTA de Lexington, nos Estados Unidos, ao lado da americana Hayley Carter. Elas derrotaram a suíça Jill Teichmann e a tcheca Marie Bouskova por 2-0. Com o resultado, Stefani Carter entra para o ranking das 40 melhores do mundo. O técnico e 12 atletas gaúchos integraram a delegação olímpica brasileira, que concluiu há duas semanas um longo período de treinamento no complexo esportivo de Rio Maior, em Portugal. Foi a primeira etapa da missão Euro, projeto do Comitê Olímpico Brasileiro, com o propósito de retomar o condicionamento pós-pandemia dos atletas do ciclo olímpico. Pela Sujipa participaram judocas Natália Brigida, Alexia Castilhos, Kathleen Quadros, Maria Portela, Maíra Aguiar, Daniel Carnim, Davi Lima, João Pedro Macedo e Leonardo Gonçalves. O atleta Almir Júnior, do salto triplo, embarca para lá dia 1º de setembro para uma segunda etapa da Missão Europa. O Grêmio Náutico União enviou Luiz Porto, da ginástica artística, Viviane Guerra, da ginástica rítmica, e a nadadora Viviane Jungblut e o treinador Cristiano Klaser. E foi justamente na água que o treinamento na Europa surtiu os primeiros efeitos nos nossos atletas olímpicos. Ainda em Portugal, a gaúcha Viviane Jungblut ganhou 2 das 18 medalhas conquistadas pela equipe brasileira no Open de Loulé, competição encerrada no último domingo. A natação brasileira terminou em 3º no quadro geral de medalhas, com 10 ouros, 7 pratas e 1 bronze. A nadadora do União fez o 2º melhor tempo nos 400 e nos 1.500 metros livre. Agora a vela. O Iate Clube de Santos sediou no final de semana a primeira etapa da Copa ICS Regatas de Percurso. A competição foi a primeira de vela de oceano no Brasil depois da quarentena em março. Ao todo, foram 17 barcos na raia das classes ORC, IRC e RGS. O velejador gaúcho Felipe Grotman venceu a primeira edição virtual da Semana Internacional de Vela de Ilhabela, maior competição náutica da América Latina. Nesta 47ª edição, a organização do evento trocou o vento e as águas pela navegação digital por causa da pandemia do coronavírus. As 20 regatas online da competição reuniram 76 atletas virtuais de 12 estados brasileiros. As provas foram disputadas pelos próprios velejadores de verdade, timoneando barcos digitais no simulador Virtual Regata. Experiente no esporte náutico, Felipe é o número 2 do Brasil no ranking mundial da vela por computador. E uma novidade que vem movimentando o pessoal de casa nesses tempos de pandemia é o Circuito Sesc Correr em Casa. A gente vai saber mais sobre essa atividade e outras atividades que estão sendo realizadas pelo Sesc RS
com o coordenador de esportes do Sesc RS, Fábio Silveira. Boa tarde, Fábio. Obrigado pela tua presença conosco aqui no TVE Esportes. Boa tarde, Marcelo. É um prazer estar aqui com vocês. Então, explica pra gente quando começou, claro que começou durante a pandemia, mas quando começou esse circuito Sesc Correr em Casa e como funciona? Então, Marcelo, o circuito Sesc de Correr em Casa iniciou no dia 1º de abril, onde trouxemos então essa alternativa para os corredores, para os simpatizantes, né, onde o pessoal pratica atividade física, a corrida estacionária, dentro da sua própria casa, assistindo uma live coordenada e orientada totalmente por um profissional de educação física habilitado que faça parte do corpo técnico do Sesc. Uhum. Bom, isso é uma das atividades que estão sendo realizadas pelo Sesc durante essa pandemia, que o Sesc não parou, né, durante as atividades esportivas do Sesc não pararam durante esse período da pandemia. Exatamente, Marcelo. Nós nos adaptamos, procuramos nos adaptar o mais rápido possível, né? O Sesc tem muitos eventos esportivos e com uma gama muito grande de modalidades, né? Então a gente conseguiu atender o público das corridas com o Sesc Correr em Casa e também conseguimos trazer para dentro do escopo do esporte as atividades do circuito Sesc de futebol virtual, que são competições organizadas através de um jogo de futebol no videogame, né, onde o pessoal acaba participando aí, e a gente teve um retorno muito bacana e criamos um circuito para atender esse público específico dos videogames. Maravilha. Bom, sobre as corridas, elas são desenvolvidas, essas práticas, elas são desenvolvidas por cada região do Sesc. Como que isso ocorre dentro do Sesc, dentro da instituição? Ele acontece, na verdade, espalhado por todo o Rio Grande do Sul, não só onde temos unidades operacionais do Sesc, mas também nas suas abrangências, né? Então a gente utiliza essa atividade como uma opção de divulgação do município que está realizando o evento, um incentivo à prática da atividade física, mas também para situar esse município, muitas vezes, dentro de um evento estadual, onde ele não tem uma possibilidade de estar executando um evento esportivo independente da modalidade, ele tem a alternativa de estar atendendo com o Correr em Casa e divulgando o seu município para todo, na verdade, para fora do estado. Como é uma live, a gente tem pessoas que assistem, inclusive, de fora do Brasil, né? Então, tem uma possibilidade de estar mostrando o município, as suas belezas, a sua parte de natureza, toda a disposição do pessoal que está participando, praticando atividade física, mas também conhecendo a cidade. Bom, e de que maneira que as pessoas podem participar? É por meio do site? E qual é a forma para participar? Então, todas as quartas-feiras, Marcelo, às 20 horas, no Facebook do Sesc RS, acontece essa live. Então, ela é totalmente aberta, totalmente gratuita. Normalmente, as atividades têm, inclusive, uma atividade kids, que inicia um pouquinho antes das 8, para envolver toda a família, onde as crianças fazem uma prática de atividade física, e na sequência vem a prova, onde também pode ser praticado, não só pelas crianças, mas pelos pais, pelos avós, enfim, por toda a família. Maravilha. Bom, desde o início da pandemia, como é que tem sido a adesão e se vocês já fizeram exercício de futuro, se essas atividades permanecerão, vamos dizer assim, a gente saindo, né, da pandemia, se essas atividades permanecerão após esse período? Com certeza, Marcelo, as atividades do Sesc Correr em Casa, do Circuito Sesc de Correr em Casa, estão consolidadas para 2021, bem como o Circuito Sesc de Futebol Virtual. São atividades que deram sucesso, eles estão atendendo todas as demandas que o Sesc entende nesse momento, né, com todo o protocolo de segurança, onde as pessoas estão praticando essas atividades nas suas residências, né, com toda a segurança necessária para o momento. Então a gente entende que, até por não termos uma previsão exata, né, de como vai ser o nosso novo normal, a gente entende que, com certeza, essas atividades vão estar sendo desenvolvidas em 2021, independente de a gente ter um novo normal ou um velho normal, as atividades vão continuar sendo desenvolvidas. Maravilha. Eu conversei com o coordenador de esportes do Sesc RS, Fábio Silveira. Fábio, muito obrigado pela tua gentileza conosco. Uma boa tarde. Nós que agradecemos. Uma boa tarde. E o TVE Esportes está chegando ao fim. Nós voltamos no próximo sábado, ao meio-dia. Tchau, tchau.